As montarias são metas no jogo, pode ter certeza disso. E se não for meta para você, ah, vai ser a meta para o Emade. Brincadeiras à parte, sim, galera, a atenção total de vocês em montarias. É por isso que eu fiz um vídeo exclusivo aqui no canal sobre montaria, todas as vantagens dela. Então nesse vídeo aqui que eu tô reagindo ao canal do amigo, eu vou deixar o link dele na descrição. Você observa que ele tá comprando alguns pacotinhos, no caso, todos os pacotes aí possíveis de novembro, que oferecem uma grande quantidade de invocações de montaria. Um jogador gratuito vai conseguir? Vai conseguir através dos eventos. Serão grandes quantias? Não. Só que lá no meu vídeo eu mostro para você que dá para comprar todo dia gratuitamente bilhete de montaria. E depois de você comprar mil ou dez, vai acontecer exatamente isso que eu vou falar para vocês. É aleatório o drop de montaria. O que acontece com a pessoa que compra muito? Ela vai combinando até chegar o momento do grau mais alto. Então, como você vai ver aí, ele está fazendo várias invocações. E você vê que não é fácil nem lá vir uma montaria é. Então aqui vai ser fácil? Aqui eu acredito que será mais difícil. É a minha humilde opinião. Nunca que você acredita. Ah, eu me fundamento nisso, porque aqui vai ser Play to earn NFT. Então, como é que você faz para você valorizar a sua conta NFT, possuindo itens cada vez mais caros na sua conta? Então ah, eu associo que não vai ser fácil chegar o momento de você ter vários épicos na sua conta. Pelo menos não no começo do jogo. E aí, algumas pessoas vão se perguntar assim: cara, eu só quero é. E aí você pode se atrasar de baixas no haul e não vem, aí deu reset do primeiro dia e tu tá ali ainda na sede de pegar um épico. Bom, saiba que um épico vai te dar uma vantagem muito grande, tá? Muito grande. Principalmente que sua conta vai upar mais rápido. Velocidade de ataque e velocidade de lançamento são um dos principais atributos. É, é o único? Não, só só tô dizendo que são realmente um dos principais atributos. Você vai upar mais rápido. Agora, ter essa quantidade toda de incomum, comum e raro é muito bom, porque você vai completar o Codex de montaria, sacou? E aí quando você vai completando os códexes de montaria, a cada nível que você completar de cada raridade, como eu explico lá no vídeo de montaria, você vai aumentar o poder da sua conta. Você não vai estar tá aumentando ali exclusivamente o poder da sua montaria, é da sua conta. Até porque a melhor montaria você equipa e você vai andar com a que, me, com a que mais lhe agrada, que é apenas um, um visual. Isso aí vai ficar completamente ao teu critério. Mas você já observa que é um sistema gacha e que você tem que ter muito cuidado. Tem como jogar Completamente gratuitamente. Mas se você não tiver controle das suas finanças, você pode acabar gastando, inclusive, um dinheiro que você não tem numa parada que é completamente aleatória, mano. Então presta bastante atenção, porque a pessoa fica naquela febre, naquela sede de tem que ter, tem que ter, tem que ter. E eu tô mostrando para você que, até para uma pessoa que tem uma condição muito boa, não é fácil conseguir. Não é fácil. Para uma pessoa que gasta muito, pode ser que seja um pouco mais fácil, como eu falei, né? Vai combinar dezenas de incomuns a comuns, dezenas de raros a pegar alguns épicos, alguns épicos a chegar lendário. E só Deus sabe quando chegar ali ao mítico. Tu observou no inventário dele? Quantos lendários ele já tem ali? Tem vários. Agora tu viu essa cena aí, né? Várias combinações, mano, pra vir um épico. A esperança dele é o quê? É agora fazer ali as montagens, né? Tentar subir o grau e vir pelo menos mais um, dois, três épicos. Tá com certeza agoniado para ter mais lendário. Lendário repetido e fazer o dragãozão em Irmão, aquele, aquele sinistraço lá. Agora tá combinando ali, como você tá vendo. Eu, eu não fiz combinação no meu vídeo, por isso que eu tô trazendo esse conteúdo, tá? É porque eu não tinha essa quantidade. E no servidor coreano eu não vou gastar nenhum único real, né? Então, olha ali, ó. Combinou um monte, veio vários de raridade maior e da mesma raridade. E ele vai fazendo isso repetidas vezes. Agora já tá na raridade em comum, raridade verde, e você observa que tá vindo alguns ali azuis. Vem outros verdes também. Vem bastante azul, inclusive. Ó. Isso é interessante porque. A a chance de vir um épico não é tão baixa para quem faz muita invocação. É ruim para quem faz pouca, porque aí tem que vir na carta, entendeu? Ali foi ruim, no caso, viu? Só veio um, umzinho só de novo, ele queria mais. Agora ele vai combinar os, da, os raros em prol de vir os épicos. E, e tudo isso, códex. códex. Códex, códex, tudo que for novo, códex. Repetido, show de bola. Vai queimando ali em busca de pegar um melhor. Mas a, a ideia é essa. And, pro free-to-play de preferência, não perder nenhum. O um tipo de evento. Ele tá na aba de tá ali fazendo a mesclagem pra poder pegar a raridade maior. E aí ele vai selecionando. A parte de invocação, né? De raro, já tem um tom ali de mais garbo e elegância. É um pouco diferente, né? Pra dar aquele... aquela sensação de suspense a mais. Eles lá, né? Que eu acompanho muitas lives atualmente, pra poder trazer conteúdo pra vocês. Cara, eles fazem invocação assim: 10, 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 10. A gente aqui faz invocação como? Como é que era aqui no Brasil, né? Cara, 10, vou abrir live. Eu, vou para fazer e 10 e agora, pessoal. É agora. Será que vai ou não vai? Ih, meu irmão, acho que agora vai. <laughs> A gente, a gente valoriza, irmão Pra poder fazer uma invocação com 10 cartinhos Cara lá, irmão, na Web 2, hein Não é nem tokenizado, nem earn, to Nem nada, irmão Pô, é outro patamar, né, meu irmão Deve ser muito bom poder torrar dinheiro assim, tranquilo, né Quem tem, né, cara Que Deus abençoe E ali ele vai abrir as outras cartas Lembrando que na hora de você fazer uma melhoria, né Você pode pegar a mesma raridade E com poucas chances pegar uma de raridade maior Então veio uma épica ali Aí faz as contas, né Quantos incomuns chegam a comum, de comum Chega raro para ter a chance de fazer um épico. Ainda por cima você na sorte. Eu sou ah, vai, completamente mano. zicado com isso, irmão. Então, por exemplo, eu falei que não vou fazer Re-Hall quando o jogo lançar. A gente vai estar tá fazendo live. O que vier veio, mano. Eu vou upar. Porque, mano, eu joguei Mirem, né? Então, quem me acompanhou no Mirem aí sabe que eu fiz o que? Umas 3 mil invocação lá. Pra... 3 mil invocação lá. Pra não pegar nenhum épico, né? E aquilo ali mudou minha vida agora. Agora eu não acredito, não acredito mesmo que eu tenho sorte com isso. Então, ele tem mais algumas cartas ali, né? Vou chamar assim, né? Para poder tentar fazer essas melhores né? E aí vai perdendo cada vez mais a paciência de abrir um e um. Aperta tudo de uma vez ali. Eu já vi o vídeo, né? né? Ó, o cara vai e compra tudo de novo. Aí não vem nada. Aí surge aquele meme, mano. Porque é assim que acontece. Quando você menos espera, vem. Quando você quer, não vem, irmão. Aí toma. Veio veio o outro ali. Já vale repetido. Moral da história. Quando você iniciar o jogo aqui no Global, montaria é gacha. Gacha é aleatório. Claro que vai depender da quantia que você gasta. Mas tenha todo cuidado e controle para um jogo não prejudicar o que? A sua vida financeira. Tente obter o máximo que você puder sempre gratuitamente. Agora chegou a minha vez de fazer aquela sumonada insana. Caramba, vai ser exatamente assim, hein? Eu tenho que pegar level 40 para eu poder comprar a terceira opção aí, ó. Pô, tu tem dúvida aqui que vai vir? Eu não tenho dúvida. Manda ver, rapaz. Essa é a sumonada free, irmão. Olha aí que que vem, ó. É, toma-lhe o urso. Na próxima aqui. Vou pedir muito, não, hein? Um raro? É, um raro já estaria legal, hein? Opa, veio veio um verde ali, então é isso. Ó, tem como gratuitamente. Eu vou aproveitar e summonar esse daqui também. Tem como gratuitamente você todo dia comprar couro ouro. E o ouro você vai farmar o pão né? Então, além de você upar. A proeficiência da sua arma, como a gente já trouxe aqui no canal esse conteúdo, dá uma olhadinha lá, ainda vai estar tá farmando gold, sacou? Tudo aqui no jogo que for por ouro gratuito, que tiver em NPC, que tiver em loja, na maioria das vezes, 95% dos casos você vai comprar, tipo invocação. No começo a gente vai estar tá com pouco gold, então não vai, não vai dar para rapelar tudo isso daqui, né? Que é utilizado para poder evoluir a parte de armadura e aqui a arma. Mas mais para frente, quando o ouro não for o problema, essa parte aqui de Loja de Gold, praticamente você vai pegando tudo também. E assim começará o Codex de um Free to Play.